Se você já me segue, você sabe que eu tô vivendo aí de internet já faz 2 meses que eu fui demitido. Mas eu também vivi aí de tíbia durante a pandemia, entre ali 2020 e 2021. E agora, nesses 2 meses, o que que eu vi de diferente? Tem muita diferença entre viver de tíbia em 2019 e tem muita diferença entre viver de tíbia agora em 2023? Bora ver essas diferenças aí. Fica no vídeo. Mano, o Gordão abriu um OT, velho. Sim, velho. O Rubini abriu um OT. E se tem Rubini no nome, tem qualidade. Você tá ligado? O cara tá streamando aí há mó tempão, sempre preocupado com a qualidade do conteúdo. E ele não ia abrir um OT de qualquer jeito. Então, se você quer imergir assim, dentro do universo do Tibia, cara, com itens exclusivos, um monte de coisa, várias áreas repaginadas, muito fanservice para você que gosta de Tibia e a Cipsoft não te entrega. Mano, eu te convido muito para você conhecer o Rubini Hot. Joga com a gente aqui. Cara, você tá procurando algo diferente para jogar depois de fazer aquelas 8 horas de hunts no Tibia e quer jogar um negocinho maneiro, totalmente diferente de Tibia? Afinal, a gente tá falando aqui de um OTzinho de Pokémon, porém não aquele OT que você tem que passar 12 horas, 15 horas por dia para conseguir algo. Aqui você vai ter uma experiência totalmente diferente e quests únicas, acesso a muita coisa diferente e uma aventura totalmente nova. Então, eu te convido a vir jogar o PokéFrenzy com a gente. Salve, seus desempregados, vocês estão bom, fi. Seguinte, você me acompanha, você sabe que eu já tô em casa aí há cerca de 2 meses desde que eu saí do meu trampo. Eu, Henrique, não vivo de Tibia, eu não vendo Tibia Coin nem nada disso, mas eu consigo, eu já vivi na pandemia ali 2 anos atrás de Tibia, só vendia Coin, não fazia vídeo, não fazia nada. E agora que eu não estou vendendo Coin, mas eu jogo Tibia, a minha ferramenta de trabalho, a ferramenta, né, não é só o meio, é o Tibia. Então eu jogo Tibia aí durante as lives, eu crio conteúdo de Tibia. Então eu vou usar aqui esse espaço para mostrar para vocês a diferença que tá entre viver de Tibia em 2020, 2021 e agora em 2023, tá? Lembrando que esse vídeo não é para dizer para você se vale a pena ou não viver de Tibia, não é para falar, ai, vai arrumar um emprego, ah, vai, não sei o quê, ai, seu vagabundo. Não é isso. Não tô aqui para atacar ninguém, eu não conheço a história de ninguém, nem a vida de ninguém. Eu vou apenas mostrar para vocês e depois vou falar umas palavras ao fim a diferença que estava ali na pandemia e para agora. Coisa bem simples, tá? Não vou falar, ai, não faça isso, não viva. Isso aí, cada um tem sua vida, se vira, tá ligado? Não vou usar esse espaço para isso, beleza? Então, bora começar aqui com os pontos dessa comparação. Então, rapaziada, vamos começar aqui. Como você sabe, na época que eu vivia de Tibia, uma das ferramentas que eu mais utilizava era Word Transfer, beleza? E na minha conta ainda tem uns personagens dessa época em que a gente vai mostrar algumas coisas aqui, ó. Eu já até tinha logado um aqui e ele tá aqui, ó, em não PVP. É muito legal a gente logar esse char aqui que vocês vão ver uma parada. Só desbugar o negócio aqui? Beleza. Valeu, Cipsoft. Aí, beleza. Logamos aqui. A gente apertando histórico aqui, a gente já vai ver umas coisas muito legais. Olha o preço que eu vendi a Tibia Coin em 2 de janeiro de 2022 ou 1 de fevereiro, agora eu não sei. Mas é no começo do ano passado, cerca aí de 1 ano e 5 meses atrás. 19K. No servidor que eu saí daqui eu não lembro, mas deve ter sido de servidor hardcore, tá bom? Porque acho que 19K deve ter sido hardcore, acho que não foi open PVP, não. Agora vamos observar aqui o mercado. Mercado como era. Eu comprei 3 Lion Ends a 4kk. Eu vendi 3 Lion Ends a 8. Foxtail vendi um monte a 330, Bonifiedle a 2.4. Bonifiedle eu paguei 800k. Foxtail eu paguei 70k. Por que que eu mostrei isso aqui? Essas oportunidades que existiam na época, elas não existem mais, mano. Então, tipo assim, esse aqui é um mercado em que ele não existe mais. Simplesmente não existe. Antes de gravar esse vídeo, eu tentei fazer uma Word Transfer. Deixa eu até logar aqui rapidinho. Foda que tá uns lag, tá difícil relogar, né, mano? Deixa eu tentar aqui, ó. Aí deu. Eu até, se você viu o último 0 a 100k, eu tinha aqui 400, 300 e poucos kk, uns 2k de coin. Olha aqui, ó. Tô zerado. Eu fiz uma Word Transfer e eu tô com todos os itens parados no DP. Eu não vou mostrar pra vocês porque eles estão pra vender no marketing. Eu não quero que ninguém me talarique ou coisa do tipo. Mas todo o meu saldo, ele tá
preso em um personagem que eu fiz transfer, mano. Simples assim. A transfer simplesmente não é mais igual era antes, cara. Vamos voltar aqui pra ele que eu quero mostrar mais algumas coisas. Então vamos apertar histórico aqui, offer story. E observe, esse mercado aqui, ele não existe mais de fazer essas transfers. Mas o que eu quero mostrar aqui pra vocês é o seguinte, ó. Esse char, ele veio pra Venebra, que é um optional PVP. Olha o preço da coin aqui, ó. Olha o preço da coin aqui. Eu não quero mostrar a transfer em si, não. Olha aqui o preço da coin. Eu paguei 30k, 31k na coin. A coin agora nesse servidor, isso aqui foi há um ano e pouco atrás, ó. Olha aqui que legal, ó. 23/7/2022. Dá menos de um ano atrás. Eu paguei 29.500. Olha o preço da coin agora, 42k. Então, se somar aqui, qual foi a porcentagem que aumentou disso? Então, aqui a gente já tem dois problemas comparando antigamente ali 2022, 2021 com agora. A coin super inflacionou e essa oportunidade de farm que era de transferências, ela não existe mais. Essas coisas que eu acabei de mostrar para você aqui, ó, que era boa parte da minha fonte de renda na época, ela não existe mais, ó. Lion End vender a 8kk pagando 4. Não vai ter. Soul Monthly eu paguei 50, vamos ver se eu acho por quanto eu vendi aqui. Soul Monthly, aqui, 80kk. Tá ligado? Tipo assim, muita coisa mudou nesse ponto. E esse é o ponto número 1. Oportunidades do mercado foram se estreitando, beleza? Essa aqui é a primeira coisa que eu observei durante esses 2 meses. Então é o seguinte, vamos para a segunda coisa aqui. Eu loguei outro char que eu fazia transfer porque eu queria pegar dados do passado, pra gente estar comparando aqui. E nesse char aqui, eu procurei aqui e achei um char que dá mais ou menos bem pertinho de um ano para trás. Esse char aqui é de maio, estamos em maio, a data que eu gravo esse vídeo, de 2022. Observem o ponto que eu vou falar para vocês. Aqui a coin estava 25k aproximadamente, ó. 25k o valor que eu comprei em maio do ano passado. E as Cobra Hoods eu estava vendendo aqui, ó. Eu vendi por cerca aí de 11.500 coin aproximadamente. Como todos sabem, rotação de boss e bosses é uma fonte de renda do Tibia. Muita gente aí joga para fazer boss, para fazer um cascalinho no fim do mês, beleza? Agora olha que bacana. Quando a gente joga Cobra Hood, ela está bem mais barata do que era antigamente, ou seja, era 11.500 e agora está cerca de 8kk. Porém, o preço da coin, que era 25, agora é 38.300. Então, basicamente, pra gente comprar, se você dropar uma Cobra Hood hoje, esse servidor aqui, ele é Open PVP, tá? Ele é Dibra. Se você dropar uma Cobra Hood hoje, você consegue colocar na sua conta 200 Tibia Coins. E dropar uma Cobra Hood, a gente sabe, é raro, demora, não é assim toda hora dropa. E antigamente, quando você dropava uma Cobra Hood nesse servidor aqui, dava em torno de 450 Tibia Coins. Então a gente teve um nerf aí, cara. Cara, enorme no cascalho que tu bota no bolso, mano. Bagulho é doido, irmão. Bagulho é doido. Então, o segundo ponto que eu observei é que mesmo que você faça as mesmas coisas e você tenha sorte ali, o recebimento, a recompensa que você tem hoje em dia é muito inferior ao recebimento que você tinha antigamente. E a rotação de boss não é diferente. O nerf é grande comparado aí a 1 ou 2 anos atrás, beleza? E se você me acompanha, você sabe que eu postei esse vídeo aqui, ó. Fui no mercado fazer compras com o Tibia Coin. Assista até o fim. Se você viu esse vídeo, eu coloco as horas ali e quantas horas você tem que caçar para comprar tal coisa no mercado, certo? O que que acontece? No passado, você precisava caçar menos horas para comprar X coisas no mercado. Afinal, a gente tá comparando aqui viver de Tibia, né? E isso é uma diferença muito importante, cara, porque talvez você não esteja associando muito a esse ponto. Mas, a cada dia que passa, o mercado fica mais caro e você está farmando menos no Tibia, ou seja, uma hora a conta não fecha. E essa é uma dificuldade que eu não encontrei porque eu realmente não tô vendendo Tibia Coin, mas de cara já reparei. Tipo assim, ó, nossa, se eu tivesse fazendo tal parada, na verdade é a mensagem que eu digo aqui nesse vídeo, né? Pô, se você tiver que toda vez comprar uma coisa, caçar tantas horas para não sei o que, fazer a compra e tal. Mas é uma coisa que eu quis colocar nesse vídeo aqui, cara, porque é uma coisa que você tem que prestar atenção, tá ligado? Você tá cada vez farmando menos, porque o
eu tive a conta subindo, o preço das coisas tá baixando e no mercado, na vida real, irmão, a inflação come, o preço só sobe, meu rei. O próximo ponto que a gente vai mostrar aqui, então, é em relação a Hunt, em relação àquele que você não depende de sorte, não depende de mercado, depende apenas de você e do seu esforço. O preço da coin que a gente vai estar utilizando aqui é do servidor que a gente acabou de ver ali, na questão ali do Cobra Hood, quando a gente falou do preço de boss. Open PVP verde há um ano atrás. O preço da coin era 25k e hoje está 38k. Então vamos falar que há um ano atrás você fazia 1kk700 por hora, beleza? Se você caçasse 3 horas por dia, você tinha aí seus R$1.052 garantido. E se você caçasse 6 horas por dia, que é o que uma estamina permite, você teria os seus R$2.100 garantido. Apenas aqui de farm, ou seja, faça chuva, faça sol, você teria aqui este farm. Aqui para fazer essa conta nós fizemos por 30, ou seja, você não descansaria. Porém, se você tivesse esse mesmo esforço hoje, cerca aí de um ano depois, você fizesse 1.7kk a hora, você cairia o seu farm de R$1.052 por mês, caiu para 700 por mês, 3 horas ao dia. E se você continuar aí fazendo 1.7 com as suas 6 horas, você caiu para 1.385. É um belíssimo nerf. Ainda mais quando você considera aí o item 3 que a gente comentou, que tudo aí na vida real tá muito mais caro do que era antes, beleza? Aí vem o Zezinho e fala: é, mas durante esse ano eu upei. Ok, vamos colocar essa variável. Então você agora tá fazendo 2kk a hora. Você está fazendo 800 por mês ou 1.600? Muita gente vai falar: pô, mas 1.600, 6 horas por dia, de segunda a segunda, tá? 30 dias? É um salário bom pra eu ficar em casa, blá, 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 blá. Ok, te respeito. Porém, entretanto, todavia, saiba que fazer 2kk a hora durante 6 horas por dia, você tem que estar num mega respawn em que é disputado o claimed, e 2kk a hora, irmão, não é qualquer shark que faz, não. São poucos, inclusive, tá? Então, aqui é a quarta coisa que eu já percebo, em que a quantidade que você farma devido ao aumento da coin é muito inferior ao que era há um tempo atrás, beleza? Aí, seus noob, eu não falei que você estava comprando coin de qualquer jeito? Rapaziada, se você não quer ter medo de tomar ban, se você quer botar a cabeça no travesseiro tranquilo, quer arrumar um site para passar o cartão sem medo, é no Rei dos Coins, beleza? Use o link aqui na descrição que você me apoia diretamente. Tamo junto! Rapaziada, como eu disse pra vocês, eu que vos falo, não vivo de Tibia. Eu não vivo pra farmar, pra vender coin e tal, mas eu utilizo o Tibia para o meu trabalho. Eu faço live, tenho dois canais no YouTube, patrocínio, blá, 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 blá. E agora estou abrindo aí mais um emprego na internet, mas não tem a ver com Tibia. Em breve eu conto pra vocês aí se der certo, pra dividir uma experiência com vocês, beleza? Se você quiser me apoiar, então, nessa criação de conteúdo e viver de internet, você pode virar membro do canal aí por apenas 5 pila, me ajuda demais, é nóis, beleza? O que eu queria dizer pra vocês aqui sobre isso especificamente, eu não estou aqui, cara, pra dizer pra você: não viva de Tibia, não faça isso com a sua vida, não sei o que, eu não sou seu pai. Simples assim. Eu não estou em posição, às vezes, de ofender alguém, igual a comunidade faz: ah, passa fome, ah, blá, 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 blá. Não, eu não estou nessa posição. Eu estou aqui apenas para mostrar a minha experiência de como era e como é agora. E já mostrei. Eu fazia grana no Tibia dessas maneiras: word transfer, boss, caçava. Essas eram as minhas três fontes de renda quando eu jogava Tibia, tá? Eu sei que hoje existe maneiras diferentes e atualizadas de você farmar, que é ali na Sword, não prona, uma rotação Sword, blá, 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 blá. Essas maneiras, talvez hoje, elas estejam dando um valor legal pra você. Mas no passado, essas coisas que eu acabei de falar também me davam um valor legal. E eu, se eu tivesse que voltar a viver de Tibia, elas não estariam me dando um valor legal. O que que eu quero dizer para disso? Basicamente, cara, se você tá vivendo de Tibia e acha que tá legal, pensa como mudou de 2 anos para cá.
olha o tanto que mudou, o tanto que nerfou. E daqui pra frente é só pior, só vai piorar. Tipo assim, o jogo pode ficar maravilhoso. Se Deus quiser, o jogo vai ficar muito bom, vai ter atualização top. Mas o nosso farm, de quem quer farmar, a tendência, cara, é que esse farm abaixe. Então, o que que eu sugiro a você que tava aqui, que tá nas novidades, tá acompanhando os metas de farm, você está farmando itens caríssimos, mano? Pensa no futuro, só isso que eu te peço, mano. Se esse meio que você tá ganhando a tua grana chegar a acabar, igual o que eu ganhava, diminuiu muito. E graças a Deus eu não faço mais isso, mas e se eu precisasse fazer? Olha o tanto que eu estaria nerfado. Se chegar a nerfar suas coisas aí, se você estiver precisando... Pô, você vê aí um monte de tibiano que caçava 4 horas por dia, agora tem 2 char, caça 10 horas por dia, tem dinite na mão, o cara tá tudo arrebentado. Mano, pensa no futuro, por favor, cara. É só isso que eu falo pra você. Eu não tô aqui pra falar pra você, vai pra arrumar um emprego, vai não sei o que, mano. Eu não sou seu pai, eu não quero... Não tenho nada com isso, mano. Só pega uma parte desse dinheiro e pensa no futuro. Tem faculdade aí a distância por R$300, para se um dia essa sua fonte de renda acabar ou ficar insustentável, não for um valor mais que dê para você, você esteja preparado para ir para o mercado de trabalho, para abrir a sua própria empresa, não sei, tá ligado? Então é só isso que eu quis dizer com esse vídeo. Eu não tô aqui para te julgar, para falar não viva de Tibia, não faça isso, apenas pense no futuro, mano. Se hoje tá bom para você, amanhã pode não estar. Então pensa nisso. É nóis? Então, tamo junto. Já se inscreve no like, deixa o joinha no se inscrever aí. Tamo junto. É nóis. Até a próxima. Já enrolei pra caramba. E fui!